Um avião derrapou e saiu da pista hoje no aeroporto de Florianópolis. O acidente provocou o cancelamento de 66 voos. O aeroporto permanece fechado. As imagens de câmeras de monitoramento mostram o momento do pouso. Em meio à chuva forte, o avião que vinha de São Paulo derrapa. A parte da frente vai parar no gramado. A aeronave ainda danificou o asfalto e ficou atravessada na pista. Deu volta assim, ficou como que quisesse rodopiar na pista. Foi terrível. A sensação é que era o último dia. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. Os 172 passageiros e 7 tripulantes a bordo puderam desembarcar em segurança. Quando ele baixou, ele já começou a dançar na pista. Ele começou a dançar para um lado, para o outro, e eu estava justamente em cima da asa. O aeroporto de Florianópolis foi fechado para pousos e decolagens logo após o acidente, por volta das 9h20 da manhã. A companhia aérea informou que deu início imediato à operação para a retirada da aeronave, mas os transtornos se estenderam por toda a quarta-feira com o cancelamento de dezenas de voos. O Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, o CENIPA, abriu uma investigação para apurar o incidente. A estimativa do PROCON é de que mais de 3.000 pessoas tenham sido afetadas pelo problema. Nós ia para Itália, em Milão, né? Nós ia para lá, ia fazer escala em São Paulo, né? Dali nós ia, né? Agora deu esse problema, temos aqui, né? Vamos esperar o resultado deles para ver o que vai acontecer, né? Muitos tiveram que adiar a volta para casa. Está um caos o aeroporto e provavelmente nós teremos que achar um local para ficar e depois solicitar reembolso, que é possível esse reembolso.